Ciao, olha aqui, vem aqui, olha aqui pra mim, O papai vai sair, o papai já volta, vai ficar tudo bem, ninguém vai fazer nada com vocês, tá tudo certo, tá bom? Tá bom? Uma cuida da outra, uma olha a outra olha uma e tá tudo bem, beleza? Tá bom, gente? Tá bom? Vocês vão ficar bem? Tchau, tá? Tá tudo bem, tchau. Tchau, gente. Tá tudo bem, tá? Vão ficar bem mesmo, né? Qualquer coisa me liga.